O Carnaval de Januária repercute em Minas Gerais. Na capital, a folia foi divulgada pela Associação Mineira de Rádio e Televisão, que repassou a matéria para mais de 400 emissoras associadas em todo o estado. O material divulga, além do Carnaval, a beleza das cavernas do Peruaçu e do Rio São Francisco. Confira! E aí, foliões! A viagem de hoje é para Januária, na região norte de Minas Gerais, localizada a 595 quilômetros de distância de Belo Horizonte. A cidade possui mais de 68 mil habitantes, em uma área de 6.691 quilômetros quadrados. O maior ponto turístico da cidade é o Rio São Francisco. Dá uma olhadinha! Possui o Vale do Peruaçu, o maior conjunto de cavernas da América Latina. O vale tem 140 cavernas catalogadas, 80 sítios arqueológicos, além de várias trilhas, mirantes e passarelas de proteção a sítios arqueológicos. O circuito da Praça Getúlio Vargas também é muito interessante para o turismo. Januária está pronta para receber os foliões neste carnaval. Quem fala mais sobre o assunto é a secretária de governo, Vanessa Borborema. Esse ano, o Carnaval de Januária, ele tem uma apresentação diferente. Ele vai ser quatro dias de carnaval, vai ser um carnaval de rua, com a apresentação de artistas, né, da região, e com uma apresentação para público infantil, né? Nós teremos quatro noites, cada noite com dois artistas. Então, esse carnaval é uma parceria da prefeitura com a população, o comércio, com o CDL. Então, a população veio para a gente voltar esses moldes do carnaval de rua, para a gente não deixar que Januária fique sem essa tradição, porque Januária, a tendência, ela está ocupando, né, uma posição de cidade turística. Então confere aí como é o carnaval na cidade. Para mais informações sobre Januária e a programação do Carnaval, é só acessar o site do município. No próximo programa, vamos viajar para Belo Horizonte, a capital de Minas Gerais. Carnaval das cidades históricas, porque folia e natureza você só encontra em Minas.